Ao iniciar o curso de Direito, senti dificuldade em algumas matérias. A didática da faculdade não era suficiente. Encontrei o GRAM e ele supriu essa necessidade. No nono semestre, prestei o exame de ordem e obtive a minha aprovação. Essa é a minha história. Meu nome é Stefano Brito, fui aprovado na OAB, na Polícia Penal do Goiás, e eu sou aluno do GRAM. Eu sou natural de Caxias, do Maranhão, assim como os meus pais. Eles, desde cedo, vieram para Brasília em busca de oportunidades e hoje eles são servidores públicos e eu tive esse incentivo desde o início. O incentivo do estudo como uma forma de galgar melhores posições. Desde o ensino fundamental, o ensino médio, estudei quase sempre em escola particular. Após a conclusão do ensino médio, eu prestei o vestibular para a Faculdade de Direito, fui aprovado. Comecei o curso sem saber muito bem qual carreira eu iria seguir ao término. Durante a faculdade, meados do terceiro e quarto semestre, eu fazia um cursinho presencial. E nesse cursinho eu tive o primeiro contato, eu conheci o GRAM Cursos Online. Eu tinha algumas dificuldades em algumas matérias dentro da grade horária do curso de Direito, comecei a assistir os vídeos como complemento à universidade e gostei bastante. E me apeguei e me identifiquei muito com os professores. Em especial o professor Aragonê, professor de Direito Constitucional, que me incentivou e foi com base no incentivo dele que eu prestei o exame da OAB em meados do fim do oitavo semestre e início do nono semestre, quando eu prestei o exame. Eu fazia uso das gravações, assistia às aulas sempre nos intervalos, às vezes da universidade, às vezes dos estágios que eu fazia. E o GRAM Cursos Online, ele foi uma ferramenta que melhorou o meu estudo, ele otimizou o meu estudo. Quando eu decidi estudar para a OAB com o GRAM, eu tinha certeza que eu atingiria o meu objetivo. No dia da prova foi mais ou menos uma etapa a mais a ser cumprida. Fui aprovado na primeira fase. Já na segunda fase, eu senti um pouco de ansiedade nesse ponto. Mas aí foi esse momento que o GRAM OAB me ajudou. Ele me ajudou por dar maior tranquilidade no treinamento das petições e das questões subjetivas. Fui aprovado na segunda fase na matéria de Direito Constitucional, também por incentivo do professor Aragonê. O resultado saiu mais ou menos uns 40 dias depois e eu estava na casa da minha namorada, hoje minha esposa, e nós olhamos o resultado juntos. Foi algo que me emocionou, porque ainda no nono semestre eu tive a aprovação. E é uma sensação indescritível. Você vê o seu nome ali publicado, sabendo que toda aquela luta valeu a pena, é algo que não tenho nem palavras para descrever. Foi excelente, foi muito bom. Após concluir o curso de Direito, já aprovado na OAB, eu começo a exercer a advocacia. Eu advoguei por 3 anos. É uma carreira que eu não amava. Eu decidi enfrentar e buscar uma nova carreira. E eu encontrei nessa nova carreira, nessa nova jornada, a segurança pública como algo que eu realmente queria fazer e que eu me identificava. E foi a partir dessa mudança que eu retomei os estudos com o GRAM, comecei a usar as degravações normalmente, que foi uma ferramenta que me auxilia e que eu levo comigo até hoje. A partir do momento que eu decidi estudar para a carreira de segurança pública, eu tinha um foco. E esse foco era a Polícia Federal. Eu prestei a prova, não consegui atingir a pontuação, reprovei nela, reprovei também na Polícia Civil do DF. Foram reprovações que eu não me deixei abalar. E eu me lembro de uma passagem que foi o professor Gustavo Scatolino que falou durante a sua hora de aula de Direito Administrativo, que foi: pessoal, hoje nós estamos aqui, daqui um ano você pode ser um policial penal do estado de Goiás. E aquilo me marcou muito, e eu fui fazer a prova com aquilo na cabeça. E quando saiu o resultado, foi uma emoção também muito grande, me recordo disso. E desde então você pensa: nossa, agora eu tenho o TAF. Então você começa a vir novas preocupações. Me preparei para o TAF. Os cursos que o GRAM oferece, ele tem o treinamento completo, treinamento intensivo com o TAF. E isso também me auxiliou na execução dos exercícios. Eu vi alguns vídeos com execução. Mas o que eu posso dizer, dentro das fases seguintes, o que mais me ajudou foram algumas aulas também divulgadas pelo GRAM de controle emocional da Juliana. E eu me lembro que isso fez uma diferença para mim, porque eu viajava para fazer as fases seguintes. E isso causa uma pressão no candidato. Me ajudou bastante. E graças a Deus deu tudo certo. E eu me recordo que a minha nomeação saiu 23 horas e 32 minutos. Do dia 30 de dezembro de 2020. É uma sensação que você compartilha com a família. A primeira pessoa que eu mandei mensagem foi para minha esposa. Ela que me acompanhou em todas essas fases. Sou muito grato a ela, a Deus, a minha família.
E no dia 11 de janeiro eu tomei posse como policial penal do estado de Goiás. Foi uma sensação maravilhosa, uma sensação que eu tenho certeza que eu não vou esquecer e que eu desejo a todo mundo, porque o que é bom a gente deseja para todos. A primeira remuneração em si é como se fosse o fruto colhido de toda aquela plantação que você empregou naquela preparação. Você tem a estabilidade que eu acho que hoje é o que grandes alunos procuram, que é a estabilidade de você saber que você vai trabalhar, você vai ter um trabalho digno, você tem plano de saúde, você tem auxílio escola, você tem toda uma estrutura que lhe permite oferecer o seu melhor. O que eu posso dizer sobre a primeira remuneração é que ela paga todo o esforço. Durante a sua preparação, você sente muita dúvida, você muitas vezes está ali 4, 5, 6 horas estudando, e você pensa, será que isso é para mim? Será que vai dar certo? Mas o que é bacana é que ao final de tudo isso, quando você vê o seu nome no diário oficial, você pensa, realmente, tudo isso valeu a pena. Tudo isso vale a pena. E se fosse para fazer, eu faria tudo de novo. Eu fico feliz de ter encontrado o Gran Cursos Online, dele fazer parte da minha trajetória de estudos. O Gran me ajudou muito na minha aprovação na UAB, na Polícia Penal do Goiás. E eu não parei por aqui, eu sigo com outros objetivos. Hoje eu faço uma pós-graduação também com o Gran Cursos Online e que eu decidi fazer porque auxilia no meu desenvolvimento profissional e também auxilia como títulos, por exemplo, em provas que têm essa fase de títulos, principalmente na carreira de segurança pública. E hoje em dia, uma pontuação, meio ponto, um ponto, faz uma diferença entre você estar nas vagas ou fora das vagas. Por isso eu decidi fazer e me sinto muito feliz e satisfeito com isso. Conto com o Gran e muito obrigado. Meu nome é Stefano Brito, eu fui aprovado na OAB e na Polícia Penal do Estado de Goiás. Eu sou o Gran e todo mundo pode.